Eu digo que os professores de filosofia, eles são portadores de má notícia. A filosofia, ela coloca como se fosse uma faísca, né? Vai mostrar que, na verdade, esses seres que até então são colocados como não pensantes, eles são capazes de pensar sua própria realidade, seu próprio real. Dava aula para uma série de estudantes que, ao ver o movimento de ocupações das escolas de São Paulo, se decidiram ocupar a escola. E isso, para mim, foi a demonstração mais concreta de que a reflexão filosófica ela não se passa só na ideia. Hoje a gente está vivendo um tempo em que o aluno está muito longe das coisas, ele tem uma percepção muito individualizada. E a filosofia meio que quebra isso, porque eu estou lidando com outras pessoas. Nós não somos uma ilha. Lembrar também do início da Carta sobre a Felicidade do filósofo grego Epicuro. Ele diz que ninguém hesite em se dedicar à filosofia, seja jovem ou seja velho, pois ninguém é jovem demais ou velho demais para se dedicar e alcançar a saúde do espírito.